Olá, meu nome é Flávia e eu vou falar sobre aprendizado de máquina quântica com redes neurais artificiais aplicado ao problema de coloração de grafos. Vou começar falando sobre a unidade básica da computação quântica, que é o qubit. Essa figura, ela tem a representação gráfica que pode ser feita de um qubit, onde os pontos na casca dessa esfera representam um lugar geométrico, né? De uma combinação linear dos dois estados do qubit, que podem ser 0 ou 1, né? E aí, esses estados, eles são representados pelo polo norte e o polo sul da esfera, e todos os pontos na casca são a combinação linear entre os dois. Assim como a computação clássica, a computação quântica é baseada em portas também, né? A computação clássica tem as portas lógicas booleanas, e aqui tem as portas quânticas, que fazem operações e transformações nos qubits, que são dados como entrada para elas, né? E todos os circuitos e operações quânticas são baseadas também nessas portas quânticas, assim como o aprendizado de máquina quântica. Aprendizado de máquina quântica e as redes neurais quânticas vão ser baseadas e. O processo de aprendizado vai ser baseado em circuitos que são feitos com essas portas, são construídos por essas portas. Através dos anos de pesquisa da computação quântica, né, sempre é um desafio provar a vantagem, né, a vantagem que se diz e a vantagem e a performance quântica em relação a um computador clássico. E aí surgiram dois termos para identificar esse ganho de performance que existe com a computação quântica, né? Um deles é a vantagem quântica, que é quando um computador quântico consegue fazer algo mais rápido do que um computador clássico, e a supremacia quântica, que é quando o computador quântico consegue fazer algo que o computador clássico não consegue. E aí, aqui nesse trabalho, eu vou falar, talvez em algo que classifique como vantagem quântica, né, que é uma comparação entre duas implementações de aprendizado de máquina, um puramente clássico e o outro com uma etapa quântica inserida no meio, e o quanto a computação quântica pode ganhar em relação à implementação clássica. Primeiramente, eu vou falar um pouco da implementação clássica, né, que ela foi baseada em uma rede neural artificial encontrada na literatura anteriormente, né, que foi feita por Prats e colaboradores. Ela é uma rede neural que pode ser classificada como uma rede neural profunda, por ela ter camadas que não são lineares no interior dela. Ela foi construída com TensorFlow. Os grafos, a geração de grafos foi feita de maneira aleatória para o artigo deles, né? E no nosso caso aqui também foi feito de forma aleatória e foi feito o treino dessa rede e ela foi escolhida pelo resultado que os autores demonstraram, que foi de uma assertividade maior ou igual, né, 82%, e um erro menor do que alguns algoritmos mais clássicos pré-existentes também, como a busca tabu e o grid. No caso desse artigo, ela foi implementada em um computador Core i9 de última geração, com 16 GB de RAM, de maneira isolada, para que pudesse ter a comparação de um computador de alta performance, né, sendo implementada a rede neural, e com a comparação do computador quântico, né, para que pudesse ser fair a comparação, pudesse ser justa a comparação. Agora, entrando em como foi feita a implementação da rede neural artificial quântica, ela foi feita em três camadas, né? Três camadas principais, sendo elas uma a camada quântica, que possui o circuito quântico que foi
executado no computador quântico da IBM, né, no simulador quântico da IBM, que está na nuvem, né, um computador que pode ser acessado através do serviço da nuvem. E essa camada quântica que possui o circuito, ela está envolvida por outras duas camadas densas, né, que tem ativação softmax. E ela tem uma camada de entrada com a matriz de adjacência dos grafos, que vão passar por uma normalização e depois passar pelas camadas, pelas próximas camadas, né? E ao final, a saída dessa rede neural é o número cromático, assim como a rede neural artificial clássica, né? Então, o objetivo tanto uma quanto da outra é a obtenção do número cromático desses grafos que são inseridos como matrizes de adjacências. Esse é o circuito que foi implementado na camada quântica. Então, são 4 qubits para entrada, para ser condizente com os 4 vértices dos grafos que foram testados nessa pesquisa. E ela tem esse circuito, ele vai ter uma preparação de estados anterior à primeira etapa das portas ali, e depois são portas de rotação que vão ser responsáveis pelo aprendizado de cada época, né, dessa camada da rede neural. Então, os grafos, né, que foram utilizados para esse teste que foi feito, para essa execução que foi feita, foram grafos com 4 vértices, dado uma matriz adjacente, né, correspondente, e o número cromático deles. Esses grafos, eles foram gerados de maneira aleatória com um algoritmo CPSAT, sem restrição para arestas, então focado basicamente na coloração dos vértices e obtenção do número cromático deles. O número cromático sendo o número mínimo em que possam ser coloridos os vértices sem que dois vértices com a mesma aresta não tenham a mesma cor. Aqui eu tenho um esquema de como é feito o treinamento, né? Como acontece o aprendizado na camada quântica. Então, como eu mencionei anteriormente, existe a preparação dos estados na entrada, né, dos qubits, com as matrizes de adjacência ali, né? Os dados seriam traduzidos para essa entrada. São feitos os emaranhamentos nas portas, né? E existe a etapa das portas com rotação dos qubits. E é nessa etapa que acontece o aprendizado. Então, a cada iteração, esses ângulos de rotação, eles são atualizados como se fossem os pesos do treino de uma rede neural clássica. E aí vai ser feita, após isso, é feito a medição do valor de saída dessa rotação, e é assim que isso é atualizado e iterado para ocorrer o aprendizado dessa camada. Aqui eu tenho a tabela de comparação dos resultados, então tenho os dados de treino, né, de teste. Ambos foram executados apenas uma vez, e o tempo ele foi calculado desde o início da execução do treino até o final, bem como no de teste. Então, assim que apertou o Enter e começou a rodar todo o treinamento, começou a ser contado o tempo, e no último, quando foi completada a última época, né, que é o ciclo completo entre todos os dados, parou de ser contado o tempo. Então, na rede neural quântica, a acurácia máxima obtida foi de 97%, e na rede neural clássica foi de 87% para o treino, né, e esse valor se manteve coeso, né, com o valor de teste, que a acurácia máxima foi de 96,62, quase 97%, e a rede neural clássica foi de 82%.
O que é interessante desses valores é que a rede neural quântica ela convergiu mais rápido para uma acurácia maior do que a rede neural clássica. Isso é facilmente explicável por conta do menor número de conexões entre as camadas que existem, né? Sendo que as operações quânticas elas diminuem o número dessas conexões. Então, ele é computacionalmente mais performático nesse sentido. E aí, para essas comparações serem justas, né, foram aplicadas algumas métricas que são baseadas também no trabalho de Campbell, que está até mencionado nas referências, que propôs essas cinco métricas para poder comparar duas perspectivas, né, de computação diferente, que é a clássica e a quântica. E essas são rigor, né, se a solução realmente resolve o problema, no caso aqui, de encontrar o número cromático dos grafos, né? Então, no caso, essa assertividade que foi encontrada para a rede neural quântica, ela mostrou que os grafos, que os números cromáticos obtidos são correspondentes ao dos grafos mesmo. Se aquele problema que está sendo resolvido, né, a segunda métrica, se o problema que está sendo resolvido tem uma ampla utilidade, então a coloração dos grafos tem muitas aplicações em diversas áreas, tem em agendamentos, em alocações, em várias áreas, então a partir de uma solução como essa é possível ter aplicações em muitas áreas. Na terceira métrica, são necessários estabelecer limites de desempenho, ou seja, as comparações feitas entre o clássico e o quântico, elas têm que ser levadas em consideração as limitações de um e de outro. Nesse caso, foram levadas em consideração tanto o número de qubits que a gente tinha disponível para construir o circuito lá no IBM Q, né, que foi utilizado, computador quântico da IBM, e também as funções de ativação. As redes neurais quânticas, elas não têm função de ativação, até pelo paradigma ser diferente de uma rede neural clássica. Então, existem essas limitações, que ainda, com certeza, tem um trabalho futuro a ser feito em cima, né? As codificações de entradas podem ser diferentes, os números de qubits que podem ser utilizados a mais, entre outros. O tempo de execução, que é a quarta métrica a ser levada em consideração, e o que foi feito em relação a isso nessa pesquisa. O ambiente em que a rede neural quântica foi executada no computador quântico, ele foi em uma instância dedicada, um simulador dedicado a essa pesquisa. Por quê? Porque no computador quântico da IBM existe um esquema de filas. Então, dependendo do computador que você escolhe, do número de qubits que você escolhe para ser usado lá no computador quântico, você vai ter que submeter o seu trabalho, né, o seu circuito a uma fila. E isso pode impactar no resultado, isso pode impactar na performance de quantos outros estão naquela fila no mesmo dia. Então, para que isso fosse mitigado e não ter esse problema, a instância utilizada foi uma instância dedicada, e a que tinha disponível tinha esse número de qubits que foi utilizado. E também, né, outro critério, né, foi o critério de parada da rede neural, que foi baseado no limiar de assertividade da rede neural quântica, ou seja, a rede neural quântica, a partir de um certo momento, já tinha obtido 90% e terminou a execução. A rede neural clássica, ela já tinha passado daquele tempo de execução do treino, né, da fase de treino, e ela ainda não tinha obtido a porcentagem de assertividade que a rede neural quântica obteve.
E a questão de ter os hardwares equivalentes, né? Não equivalentes, mas justo, como eu falei anteriormente também, que é o benchmarking, que é o último. Bom, como conclusão, a complexidade é reduzida pelo número de conexões entre as camadas que existem, né, numa rede neural quântica em relação a uma rede neural clássica, né? E é provado que o potencial da computação quântica em uma rede neural certamente pode levar o machine learning, inteligência artificial, a um novo patamar. E esse circuito implementado aqui, ele pode ser acessível para trabalhos futuros, para outros números de grafos e etc. Então, falando um pouco dos trabalhos futuros em si, o que pode ser feito pode ser aumentado o número de qubits utilizado nesse circuito, né, de uma maneira otimizada para não perder a qualidade do resultado. E também podem ser trabalhadas as entradas em questão de embeddings das matrizes de adjacências para preparar os estados de uma maneira diferente e poder escalar essa solução. Otimizando esse circuito sem perder a qualidade, como eu mencionei já. É isso. Obrigada.